Eu relutei muito em fazer esse vídeo. É um vídeo, talvez, o vídeo mais importante do canal. Hoje eu comecei falando de uma maneira diferente, sem dar aquele olá que todo mundo gosta, mas venho aqui falar de uma coisa muito séria. Você tem o seu departamento de marketing? Você conhece o departamento de marketing? Ah, seja um barzinho da esquina, seja uma grande empresa, uma grande corporação, todos eles têm um departamento de marketing. Vou falar a verdade para vocês. 3 vezes fui chamado fora do Brasil para tratar de mídia indoor, para tratar de menu digital principalmente. E quem estava acabando, aliás, vou até usar um termo pesado, me desculpe aí os assinantes do canal, quem estava acabando com a empresa era a porcaria do departamento de marketing. Porque o pessoal que trabalha com marketing tem um defeito que é o maior do mundo. Eles acham que eles têm o rei na barriga. Eles é que mandam, eles é que comandam. Tudo o que eles dizem está certo. E o que as outras pessoas dizem está errado. Já fiz um vídeo falando disso no canal há um tempo atrás. É uma coisa muito séria. Eu trabalhei com marketing, conheço muitos departamentos de marketing e vou contar uma história para vocês. Quando eu comecei lá atrás, nos meus primeiros vídeos de menu digital, fui chamado por um dono de uma grande rede em São Paulo, uma das maiores fast food do Brasil, que ganhou diversos prêmios. Ele me chamou num determinado shopping, tá? Nós almoçamos, ele e mais 2 sócios, ele era o majoritário, uma grande rede de fast food. Então você imagina, um dos homens mais ricos do Brasil. Almoçamos e ele olhou para mim e falou: eu quero o seu menu digital. Eu quero a sua tecnologia, eu quero saber como se faz. Aí ele falou, eu perguntei para ele, mas por quê? Ele falou assim para mim: porque o meu departamento de marketing está me ferrando. Falou assim mesmo. Departamento de marketing manda quando eles querem as coisas. Fazem o que eles querem. E você está na mão deles, e eu estou na mão deles, e as coisas acontecem. Prestei uma auditoria para ele e falei para ele: olha, monta o seu departamento de marketing aí na sua empresa. Pega um cara que saiu da escola, da faculdade, que é editor de vídeo, pega outro que trabalha com e manipula imagem no Photoshop, pega outro que faz fotografia, pega... Ele falou: eu gasto 38 mil reais com marketing e sou obrigado a fazer o que eles querem porque está em contrato, quando eles querem, como eles querem. Peço um serviço para eles, eles levam 1 mês para me entregar. E aí... ele conversou comigo, eu desenvolvi o menu para ele, fui na reunião, na empresa dele, e chamamos o departamento de marketing, ensinei para eles como é que funciona a Google Drive, como é que funciona todo o sistema, como é que funciona o meu menu pelo PowerPoint. Acabou a reunião, ele olhou, aliás, tinha franqueados na sala, para você ver, tinha uns 30 franqueados na sala, me ouvindo falar. Depois ele me chamou na sala dele e falou: olha, quanto é seu serviço? Hoje, suponhamos, eu falei, é 1.000 reais. Ele falou: não, eu vou te dar 5.000 reais e você vai assinar um contrato de royalty, porque eu vou usar a sua ideia e vou implantar a sua ideia na minha empresa, nas minhas empresas, toda a minha rede. Você quer os 5.000 reais como? Eu falei assim: transferência bancária pode ser. Na hora, ele chamou a secretária dele e falou: transfere e me traz o recibo. Ele me deu 5 mil reais. Seria hoje, é um pouco mais que isso, para fazer o royalty. Naquele momento, e ele olhou para mim e falou: não vou te enganar. Eu não vou pagar 280, 300 reais por uma coisa que eu vou usar. Durante muito tempo ele ligou para mim, a gente teve, não é amizade, mas olha, preciso disso, me leva em tal loja, levei. E depois o departamento de marketing dele hoje cuida de tudo. Uma das maiores redes de fast food do Brasil. Tá bem. Tá legal, tá com o departamento de marketing. Continua com a agência, mas a agência não é prioridade. Esta semana, o ano de 2019, fui chamado numa empresa de departamento de marketing, porque o marketing deles estavam tomando um baile no departamento de marketing da empresa, e tinha uma outra empresa que prestava o marketing, fazia as artes. Eles estavam tomando um baile. Me chamaram, quiseram conhecer meu sistema, levei tudo que eu tinha lá. Outras empresas tinham deixado lá. A verdade é uma só.
O chefe do departamento de marketing me atendeu. Não me ofereceu nenhum copo d'água. Na altura da reunião, eu pedi um copo d'água. Ele me levou até um lugar para tomar um copo d'água. Um monte de gente sem fazer nada, batendo papo, comendo bolacha, tomando café. E ele me serviu um copo d'água num copinho de plástico. Não, eu não sou nada. Não estou aqui querendo dizer que eu devo ser recebido com tapete vermelho. Mas essas pessoas precisam ter um pouquinho de educação. E essa empresa, ele conversou comigo em off, falou, olha, se nós continuarmos na mão do departamento de marketing, nós vamos falir, porque é caro e não corresponde. Mas quem não corresponde, na verdade, é a pessoa que me chamou, porque ele não sabe que eu gastei tempo, gasolina, e ele não teve a coragem de chamar, olha, quer tomar um café? O senhor quer se sentar? O senhor quer tomar um copo d'água? Eu não vou para tomar café, mas esse é o mínimo. Esse é o mínimo. E eu percebi que ele me chamou lá para quê? Para saber como que funciona as minhas coisas. Como que funciona as minhas ideias. Para ver se ele implantava sem ter que gastar R$500, R$1.000, R$3.000 que seja. Uma empresa que tem uma franquia de rede de alimentos de 120 lojas. E o cara não quer gastar R$4.000, R$5.000. Não quer te oferecer um café. Esse é o problema do pessoal que trabalha com marketing. Quando eu fui chamado agora, né, recentemente, na Argentina, é o mesmo problema. Os pessoal que trabalha com marketing acham que são os reis. Acham. E eu chego lá e destruo esse trono. Por que destruo esse trono? Porque eu mostro para eles que não é rei. Que você pode cair. Você tem que se livrar, às vezes, do seu departamento de marketing para ter alguma coisa. O seu departamento de marketing pode estar acabando com você, porque às vezes você tem um big de um projeto, não sei vocês se vocês sabem, vocês que gostam ou que trabalham com mídia indoor, não sei se vocês sabem. Às vezes você chega com um grande projeto, esse projeto bate no departamento de marketing fala, sabe o quê? Não, não vou aprovar. Não aprova por quê? Medo. Não aprova por quê? Porque acha que eles vão perder aquele cliente e eles jogam na gaveta um big de um projeto. Bando de incompetentes. A maioria do pessoal, eu falo isso porque eu já trabalhei de marketing, eu já quebrei muitos projetos, já deixei de jogar projetos bons porque eu tinha medo de perder. E aí é isso que eu quero falar para você. Faz sentido nós que trabalhamos com mídia indoor, faz sentido nós que trabalhamos com mídia digital, porque nós enfrentamos esse problema. Eu tive esse mês 3 reuniões que as pessoas me chamaram para saber como o sistema funciona, não para comprar. Custa o quê? Um e-book meu? R$249. Uma empresa que não compra um e-book R$249 para aprender, que chama você lá, você gasta gasolina, você gasta tempo, você gasta os seus neurônios, para quê? Para puxar para ele? Que é tudo de graça. E vou contar uma coisa para vocês, é um segredo. Uma grande empresa, talvez a maior empresa de fast food do Brasil, está falindo. Vai entrar em concordata, vai pedir concordata e vai falir. E eu não vou falar para vocês qual é a empresa, porque eu não posso falar aqui. Mas eu posso dizer o seguinte, eu trabalhei e trabalho até hoje para concorrente dessa empresa. E a concorrente dessa empresa não me paga uma fortuna, mas me trata tão bem. E o dia que eu entrei, eles olharam para mim e falaram, eu quero igual eles, melhor que eles, e desenvolver melhor que eles. Hoje, eles têm concorrente em cada esquina do Brasil. Eles têm um concorrente com a tecnologia dos meus menus, que são igual deles, que são preparados por uma equipe de marketing, que não vale nada. Não vale nada por quê? Porque eles se fecham entre eles e as novas ideias. Só vai entrar aqui o que a gente quer. Não adianta dizer que não, porque eu já trabalhei, já fiz marketing. Só vai entrar aqui o que a gente quer. E essa empresa está falindo. Abaixou todos os preços. Olha, está acontecendo coisas que vocês nem sabem. Mas isso é para esse pessoal aprender que marketing não é você pegar as novas ideias que chega a colocar na gaveta, porque a sua ideia é única. Não é. Quando você fizer uma coisa boa, vai ter alguém lá atrás olhando. Sabe para quê?
para pegar e copiar a sua coisa boa e fazer melhor do que a boa. Então ele faz um big boa e passa por cima de você como um trator. E se você tiver talento, você sai. Se você não tiver talento, você fica. A sua empresa de marketing pode estar levando a sua empresa à falência. Pensa nisso aí. Como que você trata os fornecedores do seu marketing? A quem tira foto, quem cria o sistema, quem trata essas fotos, antes de chegar na cúpula que acha que está fazendo um efeitinho aqui, um efeitinho ali. E essa empresa que eu estou falando que está falindo, colocou comercial em todas as TVs do Brasil. Não conseguiu passar. Por quê? Porque ela deixou, porque as outras, ela se fechou, se enclausurou nela mesmo e as outras empresas sonharam. E essa pequena empresa que eu prestei serviço, que hoje tem 350 lojas no Brasil, está colocando eles no bolso. E eles vão ir para a falência. Presta atenção, porque o seu departamento de marketing pode estar acabando com você. Dá um like aí embaixo. Agradeço. Obrigado. Até a próxima.